E, e a final, você tava lá, não? No dia da final? Tava lá e torci muito pro Brasil ganhar. Cara, mas foi um jogo. Já quero falar logo. É quem gosta do Messi aí, já pode falar. Ah, pelo amor de Deus, o cara que é brasileiro tá torcendo pra Argentina então, por causa mas... do Messi, tá de sacanagem. Mas eu ouvi tanto, ele merece. Ah, merece ah, é o caralho, aí, cara, pô. Ele merece. Eu é ouvi, você ouviu é é também, não. É não, que não, que é ele, não me... ele não merece, mas não contra não, o Brasil, não. porra. Mas aí tá não que vai sabe... ganhar nada nunca, não tá ligado? Cara. Se não fosse contra o Brasil. Não, não dá. Mas aí que tá, Mas, pô, que assim, eu fiquei muito bolado aquela final, porque, tipo assim. A Copa América em geral, o Brasil jogou, né? Tava, né? E aquela final, cara, ninguém jogou nada. Foi uma coisa horrorosa. O Messi mesmo jogou nada. Então, mas sabe? aí entra no Flamengo e Palmeiras. O respeito é tão grande ah, que um é. olha pro outro e fala assim, vou esperar o que ele vai fazer. Cara, aquela bola que o Messi perde com, com o Alisson ali, como que ele não faz aquele gol? Tanto aí, você... é que, tanto é que, o gol sai como? Numa falha individual. É, do, do Renan Lodge, Que a bola quicou e o Lodge aí aquele lance, né, eu tava atrás do gol. Aham. Uhum. Ali, depois você olha, você tem uma ideia. No, depois você vai ver o vídeo, você fala, pô, é verdade, é o que eu pensei aconteceu. O movimento é simples: a bola vem lançada, ela quica. O Lod tenta antecipar ela e toma, perde no kick da bola. Aí o, o, o jogador da Argentina rouba a bola e vem andando com ela. de Ma, Maria, né? Uhum. De Maria uhum. rouba a bola e vem andando com ela. Aí os caras falaram, pô, o goleiro estava adiantado. Claro que tava adiantado, porque ali era uma jogada treinada, o Renan Lodi ia dominar e ia jogar para ele e ele ia fazer o lançamento. Por isso que ele tava ali, porque ele foi avançar para jogar. Aí tomou o gol por cobertura, cara. Aí não tem como, pô. Aí eu fiquei desesperado que eu falei, pô, o Brasil tem que ganhar, vai ser legal a entrevista pra caramba. Tudo bem, entrevistei o Di Maria, os argentinos todos, menos o Messi, né? Que sabe da história, não sei se é Não sabe. sei, aconteceu. Ele história? se recusou solenemente a falar com a gente. Opa. É mesmo? É, porque foi assim. É, hoje é engraçado, mas na hora eu fiquei cansado. <laughs> mas não fiquei bravo, mas fiquei cansado. Ah, ficou bravo. Ficou. Não, fiquei pouco bravo. <laughs> não, mas a, o, o do Messi eu não fiquei... Eu comecei a rir, né, cara? Porque não... Faz assim, o jogo acabou... Não, porque se assim, vocês eram a emissora que tá transmitindo. É. Então vocês tinham acesso lá... Acesso à entrevista uhum. coletiva. Coletiva e a, a zona mista. E tava uhum. do lado do vestiário dos caras. O jogo foi às 5, né? 7 horas acaba. E aí eu falei, bom... Não deu Brasil, mas eu vou entrevistar os argentinos, entrevistei em espanhol até. Mandar um abraço meu pai para minha mãe que pagaram o curso de espanhol, que eu gastei ali, né? Já falei, já tá pago. E aí eu falei, bom, agora eu vou entrevistar o Messi. É a cereja do bolo. Eu fiz uma baita cobertura na Copa América, vai ser a cereja do bolo. Aí eu falei, o Messi deve vir, que esses caras craque assim ganharam, jogo 7, às 8 e 30 ele está aqui. Aí nós vamos entrar. A vizinha TV, ó, prepara aí com o Messi chegando. Aí fiquei, Pô, mas vamos pôr ao vivo, vamos fazer não sei o quê, vocês querem que eu mande uma pergunta, enfim, várias estratégias. Oito e meia, nada. Às nove, vem um emissário da Comebon e começa a trocar ideia com a gente. Eu falei, bom, o Messi vai passar aqui? Não, ele tem que passar, tal, tal. E aí vem o diretor de comunicação da Argentina e fala: ele não vai falar com os brasileiros. Eu falei, não, vai falar, vai falar. Estamos aqui, mano. Na... Uma hora, duas horas e meia, ele tem que falar. Não, não vai, não vai, não vai. Aí o cara da Comebol falou, não, ele vai falar porque essas emissoras pagaram tanto quanto os argentinos. Uhum. E era muito louco, cara. Você viu os, os argentinos fazendo. É, é, comemorando o título como se fosse a Copa do Mundo mesmo. Eu vi uma cena bem emocionante ali. Que era um repórter ligando pro pai e começaram a chorar, cara. Qual os... ganhamos? É um ganhamos. time pequeno, né? Não, não sei é, é ele que tá pequeno. falando. Né? <laughs> não sei sou... <laughs> Aí. Eles, eu concordo. Eu, eu falei, eu não concordo, acho que a gente tem. Aí eu, eles estavam ali, aí eu falei, pô, beleza, deram um peso legal para Copa América e então. tal. E eu falei, bom, eles podem fazer o que eles quiserem porque eu vou entrevistar o Messi. Nove e o cara da Comebol falou, né, ele vai entrevistar, vai entrevistar. E tô lá. E tinha uma equipe da SBT também. Falei, fica aí que nós vamos fazer o Messi. Daqui a pouco umas dez e meio cara, Caramba. ele vai vir. Ah. Mas ele não vai falar com... Não, vai. ficar um embate. Eu falei, amigo, eu vou ficar aqui. Eu não vou sair daqui. Eu vou ficar aqui. Aí o embate, eu falei, ah, vamos fazer o seguinte: ele não quer falar comigo, mas eu preciso ouvir ele. Então eu não faço nenhuma pergunta pra ele. Ele só fala. Ele só fala. Aí ele, tá bom. Aí o cara veio, o cara da Comebol, falando, eles vão ficar aqui, eles vão poder ouvir. Cara, ele deu uma entrevista, era umas 11 h já tinha acabado toda a programação. Nossa, você já é de saco E eu cheio. lá de saco cheio. Aí, Ainda ele veio, porque assim, aí ele deu entrevista aí eu. Falei, vou tentar uma. Aí quando eu fui, os caras já atropelavam. Cara, ele não queria, nem olhava pra gente direito. E os caras aqui só perguntando. Resumindo, eu fiz uma gravada, não foi ao vivo. Não perguntei pro mestre. E o mestre falou, de onde eu não hablo com brasileiros, tal, tal. Ah, ele não, não... quer falar com brasileiro. E só deu entrevista pro, pro pessoal da Argentina. Por ser, qual será? Ah, por que será que ele não quis falar com brasileiro? Se a gente não gosta de brasileiro, cara. É possível. Dá tanta explicação. Eu também, cara, eu fiquei pensando depois. Eu não... Ainda me perguntaram, você acha que se fosse o Neymar, alguém faria igual? Eu acho que não, cara, porque o cara ganhou um título. E outra, o que eu perguntaria pro Messi ali? Ah, você, tira o título. Cara, do... cara. Cara, era só exaltar o cara, porque o cara ganhou o título e para ele é importante. A gente brinca aqui de, pô, eu não gostaria, mas é, para ele é importante, coroou um momento dele. Então, eu fiquei meio chatinha. Messi, por favor, fale comigo. É a hashtag <laughs> Messi, fale comigo. Mas os outros caras falaram numa boa? O, todos não tu, tu chegou, todos é? de Maria o goleiro da Argentina fala oh, fala português porque ele é casado com uma brasileira muito legal o treinador entrou ao vivo com a gente coloquei escuta então só ele mesmo não quis eu o disse, mesmo Lionel Leonel, tá aí eu saí de lá muita gente pô ele merecia ele é um cara legal eu falei é. É. <laughs>